Glória a Deus. Apareceu João Batista pregando no deserto da Judéia e dizendo: arrependei-vos, porque é chegado o reino dos céus. Porque este é o anunciado pelo profeta Isaías, que disse: voz do que clama no deserto, preparai o caminho do Senhor e endireitai as suas veredas. E este João tinha uma veste de pelo de camelo e um cinto de couro com o torno dos seus lombos, e alimentava-se de gafanhotos e de mel silvestre. Então ia ter com ele a Jerusalém, e toda a Judéia, e toda a província adjacente ao Jordão, e era por ele batizado no Rio Jordão, confessando seus pecados. E vendo ele muitos dos fariseus e dos saduceus que vinham aos seus batismos, dizia-se: raça de víboras, por que vos ensinou fugir da ira futura? Produzi, pois, fruto digno de arrependimento, e nem pronunciais de vós mesmo, dizendo: temos por pai Abraão, porque eu vos digo que mesmo dessas pedras Deus pode suscitar filhos a Abraão. E também agora está posto o machado à raiz das árvores. Toda árvore, pois, que não produz bom fruto, é cortada e lançada no fogo. E eu, em verdade, vos batizo com água para o arrependimento. Mas aquele que vier após mim é mais poderoso do que eu. Não sou digno de lavar a sua sandália. Ele vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. Em a sua mão tem a pá, e limpará a sua ira, recolherá seu celeiro e seu trigo, queimará a palha com fogo que nunca apagará. Aí, continuando, o Senhor, ele fala assim: então veio Jesus da Galileia ter com João junto ao Jordão para ser batizado por ele. Mas João punha-se ali dizer: eu careço ser batizado por ti em vez de tu a mim. Jesus, porém, respondeu e disse: deixa por agora, porque assim que nos convém cumprir toda a justiça. Então ele o permitiu. E sendo Jesus batizado, saiu logo da água, eis que lhe abriu os céus e viu o Espírito de Deus descendo como pomba e vindo sobre ele. E eis que uma voz do céu dizia: este é o meu filho amado, a quem me compraste. Nossa, assim, olhando dentro desse texto, eu gosto muito de ler esse texto, porque fala do batismo, fala de João batizando a Jesus, para se cumprir as escrituras vista e falada por Deus. E quando nós olhamos aqui essa passagem, aqui Jesus, ele sendo batizado, nós notamos assim que logo que ele se levanta da água, vem uma pomba do céu e pousa ali. A pomba significa o Espírito Santo. A pomba, ela significa o Espírito Santo. Porque quando ali João, ele batiza Jesus, é o último ato. Porque a partir daquele momento, o Senhor fala assim: virá um após mim que te batizará com água, te batizará com fogo, te batizará e você receberá o Espírito Santo do Senhor. Nós, depois do batismo de Jesus, ali nós vemos que do céu, quando vem aquela pomba, nós vemos a paz que o Senhor coloca sobre as nossas vidas. Nós vemos a diferença de nós na presença do Senhor quando nós descemos as águas. Nós notamos que através dessa passagem aqui de João, essa passagem de Mateus aqui, nós vemos que em seguida, no capítulo 4, o Senhor é levado ao deserto. Quando o Senhor é levado ao deserto, olha, eu vejo sempre esse mistério de Deus quando Jesus é batizado. Quando ele é batizado, ele nos mostra que em seguida ele é levado ao deserto. Ele fica 40 dias e 40 noites sendo provado. Deus permitindo ele ser provado. Deus, ele permite essa situação. Jesus sem comer e sem beber. E o diabo, ele é tentando. O que o Senhor, ele quer dizer nesta manhã? Que nas nossas vidas não é diferente. A partir do momento que você desce as águas, que você mergulha essas águas, é um ato de fé. A hora que você se levantar dessas águas, você vai ser uma nova criatura. O que vai acontecer sobre a vida daquele que é batizado, comete esse ato, o inimigo, ele vai tentar lançar, para te tirar fora,
para falar assim, olha, se batizou, agora olha como tá. Olha a situação que está. Daqui a pouco ele volta para trás. Quantos se batizam, daqui a pouco retorna para trás, retrocede. Para quê? Para você, o que adiantou? Não adiantou nada. É isso que eu, conversando com o pai desse jovem, ele falou: eu vejo tantas pessoas descerem as águas, agora estão velhos, estão desviados, afastados da casa do Senhor. Eu não quero que aconteça isso com os meus filhos. Eu quero que eles tenham responsabilidade de descer as águas e continuar, olhar para a frente, independente do que vier acontecer, das afrontas, das perseguições, porque a perseguição começa agora, porque é um caminho para você seguir ao céu, é um caminho, algo que nós buscamos na presença do Senhor, de não só estar na presença do Senhor, não só pregoar a palavra de Deus, não só louvar, mas sim buscar a salvação. E nós somos impedidos disso constantemente. O inimigo fica apontando: olha lá como que está, olha lá como está andando, agora eu quero ver. Aí vem as provas, porque nós temos que ser provados para sermos aprovados lá na frente. É um tempo de provação na nossa vida. Então eu quero falar nesta manhã que a partir do momento que vocês descerem essas águas, que vocês continuem, não olhem para trás, não envergonhem o nome do Senhor. Esse ato é maravilhoso, de você descer as águas e continuar. É um ato de coragem. Aleluia. É um ato de coragem, é um ato de fé. Santo Deus. Aleluia. Deus, ele olha e procura os verdadeiros adoradores que o adorem em espírito e verdade. É a sua fé. O Senhor, ele quer ver você. Agora vamos lá, vamos guerrear. Toma a sua armadura, veste a sua farda e vamos guerrear. E é isso que o Senhor quer. Uma mudança de vida. Que nós sejamos diferentes na presença do Senhor. Que nós venhamos dar um bom testemunho para que o nome do Senhor não seja envergonhado. Para que nossos pais, como vocês, hoje aqui, olha, seu Clemilson olha e fala assim: nossa, que diferença. Está diferente. Hoje ele já fala, mas agora que eu vejo que meus filhos estão firmes, agora que eu vejo que meus filhos estão indo todos os dias para a igreja, agora eu estou vendo algo diferente. Agora veio o batismo. Agora vamos mostrar a diferença também. A fé, a coragem. De quando ele olhar e falar assim: não, eu vou para esta igreja. Quantos tem acontecido? Eu vou aceitar, é de Deus. Eu Aleluia. Vou crer em Deus. Louvado seja teu nome. Porque o povo hoje, eles dizem, eles tentam mostrar que não há diferença nenhuma. Não há diferença nenhuma. Mas Jesus, ele fala que ele não mudou. Quem mudou foi o Evangelho. O Evangelho que está mudado. Jesus, ele continua curando, salvando, libertando, fazendo o paralítico andar, curando enfermidade, fazendo... Aleluia, glórias a Deus. Louvado e engrandecido é o nome do Senhor. Mas o povo tenta mostrar o contrário. Por quê? Porque o inimigo não quer que nós sejamos salvos. Porque ele já estava lá em cima no céu. E a partir do momento que ele desceu lá de cima, ele sabe que ele nunca mais vai voltar para lá. Mas eu e você sim. Nós herdaremos a terra prometida. Aleluia. Glória a Deus. Então, nesta manhã de batismo, guarda no coração de vocês. De olhar, de seguir para frente, dar testemunho, não importa a idade, o que importa é o caráter que nós temos. Glória, de um bom soldado, Santo de Deus. Palavra, a palavra do cristão, ela tem que valer. Glória. Você falar e falar assim: olha, eu vou até o fim, eu vou até o fim. Eu vejo no dia que a pessoa começa a caminhar, daqui a pouco eu não quero mais. É como uma brincadeira o evangelho, mas Deus, ele não está brincando não. Deus, ele quer a verdade, ele quer aqueles que lutam, e nós estamos lutando para a honra e glória do Senhor. Glória a Deus.